Já pediu 996-663-917. Fala aí, Reginaldo, beleza? Aqui é o Adriano de Sumaré. Tá. Tem como rolar o som do Marshmallow aí? Friends? Tô. Valeu, educadora, toca mais alto. You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. Música, história e curiosidade. Hashtag play. Um play e tudo acontece.